Estamos hoje aqui na Expo Inter e o grande destaque, sempre, todos os anos, é o Aita. Aita, aqui. Aita, tu tem feito um trabalho aqui na Expo Inter de gastronomia, porque tu atende as pessoas, atende as empresas, atende os eventos. Qual é o segredo desse sucesso de todos os anos, você ser o grande destaque aqui na Expo Inter de gastronomia? É um trabalho sério que a gente faz. Nós já estamos aqui há 25 anos, né? Representamos uma casa muito forte, que é a Farsul. Então a gente tem que ter todos os cuidados, né? Esse ano é um ano muito especial, né? Porque a gente está seguindo uma série de protocolos aqui, estamos cumprindo todos eles e aguardando que o público venha, né? Que a feira está bonita, a feira está atraente, então aguardando. Seguindo que... todos os protocolos. Exatamente. De saúde, todo mundo de máscara, exato. As pessoas que trabalham, todas elas vacinadas, todas elas com teste da Covid, segurança total, né? Exatamente, nós aqui, o nosso pessoal todo, com todos os protocolos cumpridos, a casa obedeceu todos os protocolos. Então a gente quer aguardar o público aqui com todo carinho, com uma alimentação boa. É só vir. E para contato com vocês aqui, para as empresas, para as pessoas virem aqui para eventos? Nós estamos, eu chego de manhã e vou embora à noite. O meu WhatsApp é o 99986-247551. Vamos repetir o WhatsApp aqui para eventos, para a empresa, para as pessoas virem aqui, quiser fazer uma reserva. Como é que isso, 51 99986-2475. Bom, hoje aqui nós estamos aqui no horário do meio-dia, as pessoas vindo aqui com a família, almoçar. O que tem hoje? Qual é o cardápio? Vamos falar assim, ó, o primeiro, que é a carne. O nosso buffet contempla 4, 5 cortes de carnes todas de primeira, um buffet de pratos quentes, um buffet de saladas, né? E serviço à vontade, né? E aquela sobremesa de vocês, você tem uma sobremesa aqui que é emblemática. Nós temos a tradicional torta de sorvete que as pessoas almoçam e vêm à tarde para comer a torta de sorvete. É tradição, não pode faltar essa torta de sorvete aqui. Sabe que algumas pessoas assim me perguntam, eu vou lá, vou comer uma torta de sorvete lá no Aita, porque ela já tem um carimbo, né? Virou tradição, a torta de sorvete virou tradição, as pessoas vêm muitas vezes à tarde para comer a torta de sorvete, que ela é maravilhosa e virou a tradição da casa. Segundo dia aqui, o Aita já destaque aqui na Expo Inter novamente, 25 anos aqui na Expo Inter fazendo sucesso. Aita, a emoção de estar novamente sendo grande destaque esse ano? Olha, é um momento diferente, é um momento especial, né? A gente está vindo de uma parada, eu que trabalho com eventos, né? Ficar um ano e meio parado é difícil para qualquer um, né? Mas contamos, eu acho que essa feira vai ser uma feira boa, né? Dentro das limitações dela, né? E tenho certeza que... No momento que nós estamos aqui. Exatamente, né? Estamos aqui com muita esperança, com muita fé e com muita disposição para trabalhar, aguardando o nosso público chegar. Parabéns, Zé. Obrigado, vocês sintam-se em casa.